vaca é muito lugar. Não, pai, eu vou observar até ela. Eu tô tocando pai, pô. É tipo um pop pop Tu faz, gordinho? Olha, mais ou menos assim, parecido. Tu faz o Cevac? Não sei nem pra onde vai. Eu vi um vídeo no YouTube, tentei fazer e saiu 3. Eu não treinei não. Pô, o cara tem computador. A amiga hoje vai dar uma volta naquele X, essa ali.